Bom dia aos vereadores, aos funcionários desta casa. Peço ao primeiro secretário que faça a verificação de quórum. Bom dia, senhor presidente. 13 presenças em plenário. Haver número legal, peço que faça a leitura. Primeira reunião ordinária de 1º de junho de 2023, da 19ª Legislatura. Projeto de lei número 189/2023, do excelentíssimo vereador Jacques Wagner dos Santos Barbosa, instituindo no âmbito do município de Duque de Caxias o programa de apoio às pessoas com esclerose múltipla. Projeto de decreto legislativo de número 467/2023, do excelentíssimo vereador e presidente desta casa, Celso Luiz Pereira do Nascimento, Celso do Alba, concedendo à ilustríssima doutora Luzineide Oliveira Reis a medalha doutor Moacir Rodrigues do Carmo. Projeto de decreto legislativo de número 468/2023, do excelentíssimo senhor vereador Carlos Augusto Pereira Sodré, concedendo ao excelentíssimo senhor Arthur Carvalho Monteiro, deputado estadual, a medalha Leonel de Moura Brizola. Decreto legislativo de número 469/2023, do excelentíssimo senhor vereador Marcos Vinícius de Moraes Guimarães, Boquinha, concedendo à ilustríssima senhora Aline Ferreira Batista Ribeiro a medalha Dalva Lazzaroni. Projeto de resolução número 095, do excelentíssimo senhor vereador Carlos Alberto de Paula Dias Júnior, otorgando o título de cidadão duque caxiense à ilustríssima doutora Juliana Kalichitzen. Indicação número 5981/2023, do excelentíssimo senhor vereador Alex Francisco Cunha Alves, Alex da Juliana, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito serviço de limpeza, incluindo capina e varrição em toda a extensão da rua Carlos Carvalho, localizada no bairro Parque Duque, primeiro distrito deste município. Indicação número 5982/2023, do excelentíssimo senhor vereador Alex Freitas, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito o estabelecimento de parceria junto ao governador do estado do Rio de Janeiro, visando construir banheiros públicos a fim de revitalizar a estação de trem Duque de Caxias, situada no centro deste município. Indicação número 5984/2023, do excelentíssimo senhor vereador Carlos Augusto Pereira Sodré, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito limpeza e obstrução dos bueiros existentes na rua Carmelino, principalmente próximo ao Colégio Estadual Abdala Chama, bairro Figueira, segundo distrito deste município. Indicação número 5986/2023, da excelentíssima senhora doutora Fernanda Isabel da Costa, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito providência no sentido de realizar serviço de limpeza no valão localizado na Avenida Leibe Rubim, bairro Jardim Balneário, Ana Clara, segundo distrito deste município. Indicação número 5988/2023, do excelentíssimo senhor vereador Jackson Wagner de Santos Barbosa, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito poda de as árvores existentes e substituição da iluminação, implantação de mesas e bancos, brinquedos e aparelhos da academia para a terceira idade, bem como reativação dos quiosques e construção de abrigo, colocação de placa indicando parada de ônibus, a fim de realizar a reforma geral na praça localizada no Largo da Covanca, bairro Engenho do Porto, primeiro distrito deste município. Indicação número 5992/2023, do excelentíssimo senhor vereador Marcos Paulo Casal Barbosa, solicitando à Companhia Águas do Rio a instalação de rede de abastecimento de água potável ao longo da Rua 2, localizado no bairro Jardim do Sol, terceiro distrito deste município. Indicação número 5993/2023, do excelentíssimo senhor vereador. 5994/2023, do excelentíssimo senhor vereador Boquinha, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito reforma geral da Escola Municipal Rui Barbosa, localizado no bairro Vila Leopoldina, primeiro distrito deste município.
Indicação número 5996/2023 do excelentíssimo senhor vereador Dr. Maurício, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito providência no sentido de realizar serviço de desassoreamento e canalização no canal localizado ao final da rua São João Evangelista, bairro Pilar, segundo distrito deste município. Indicação número 5998/2023 do vereador Michael Alexandre Gervásio, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito, ações de combate a endemias, dengue, zika, chikungunya e febre amarela no bairro Prainha, localizado no primeiro distrito deste município. Indicação número 6002/2023 do excelentíssimo senhor vereador Nivão Almeida, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito climatização nas dependências da Escola Municipal Carmen Correia de Carvalho, localizada no bairro Santa Lúcia, terceiro distrito deste município. Requerimento número 4854/2023, do excelentíssimo vereador Alex da Juliana, consignando moção de aplauso à ilustríssima senhora Priscila de Souza Valente, técnica de enfermagem, por exercer suas funções no Hospital Municipal Dr. Moacir do Carmo, com integridade, dedicação e excelência. Requerimento número 4856/2023, do excelentíssimo vereador Carlos Augusto Pereira Sodré, consignando moção de congratulações ao ilustríssimo senhor Paulo Roberto Wirtz Ponteiro Júnior, pelos relevantes serviços prestados ao atuar de modo eficiente, proativo, gentil e dinâmico, visando desenvolver um relevante trabalho neste município. Requerimento 1458/2023, do excelentíssimo senhor vereador Celso Luiz Pereira Nascimento, presidente dessa casa, consignando moção de congratulações ao ilustríssimo senhor Moacir César da Silva Júnior, professor de futebol, por sua brilhante carreira marcada pela formação de atletas de alto rendimento. Processo número 793/2023, do Conselho Municipal dos Direitos da Mulher, encaminhando cópia das atas da reunião ordinária do mês de abril, publicada em Boletim Oficial número 7293, do dia 24 de maio de 2023. Senhor presidente, esse é o expediente. Com a palavra... Um minuto de inscrições para os vereadores que quiserem fazer uso da palavra. Registrar a presença do vereador Beto Gabriel. Seja bem-vindo sempre em nossa casa, nosso secretário de Segurança. Com a palavra, Alex Freitas. Meu bom dia, senhor presidente. Bom dia, vereadores, público presente, nosso secretário Beto Gabriel, secretário de Segurança, nosso colega aqui também. Meu bom dia a todos. Senhor presidente, nesta manhã, quero aqui parabenizar o nosso presidente Celso do Alba, que recebeu toda a diretoria hoje pela manhã, os profissionais da educação, o sindicato dos profissionais da educação, o CEP, para poder abrir um diálogo com a categoria, para essa casa poder buscar um entendimento entre os profissionais da educação e o governo, para que a gente possa intermediar todas as reivindicações que os profissionais da educação estão reivindicando. Isso é muito importante, porque nós vemos vários exemplos hoje que o sindicato colocou da viabilidade que a prefeitura tem, orçamentária, de tentar atender o sindicato nas suas reivindicações.
Eu quero parabenizar também o presidente Rodrigo Bacelar, presidente da Alerj, os deputados daquela casa, a secretária de Estado, a professora Roberta, que já receberam os profissionais do CEP a nível de Estado e já abriram uma mesa de entendimento para resolver o problema, a reivindicação desses profissionais no Estado. E nós estamos tentando aqui fazer esse pedido ao prefeito Wilson Reis para que a gente possa abrir essa discussão, esse entendimento, porque 70% dos profissionais da educação hoje aderiram à greve, e quem sofre com essa greve é a educação do município, é os alunos da rede pública estadual, municipal, porque nós precisamos fazer essa interlocução, tendo em vista, senhor presidente, que tem um estudo da própria Secretaria de Fazenda, desde o dia 25 de maio de 2022, dizendo que tem condições de reajustar o salário dos servidores da educação, que tem condições de estabelecer um calendário de pagamento desses profissionais de acordo com os dados oficiais do IPCA. Pois esses profissionais estão tendo perda salarial porque já tem 7 anos que esses profissionais não têm reajuste no salário. Assim como todos os funcionários públicos municipais aqui de Duque de Caxias. Eu entendo a posição do governo em ter responsabilidade com as contas e poder viabilizar os recursos necessários para atender a necessidade da população, os anseios. Mas, desde março, de 22 de março do ano passado, de 2022, que o governo não abre um diálogo com esses servidores públicos da educação de Caxias. Então, eu quero aqui, nessa tribuna, fazer um apelo à secretária de Educação, ao prefeito Wilson Miguel, ao secretário da Casa Civil, Rodrigo Rangel, para que eles possam entender que é necessário abrir esse diálogo. Porque são profissionais valorosos, são professores que têm muitos anos de prefeitura, muitos anos no serviço público da educação, e a pauta, ela é justa. Em momento algum, nós não vemos resposta nenhuma do executivo para dizer o porquê não dialogar com esses profissionais. A situação é financeira? Eu tenho certeza que não é, porque eu vi o orçamento do município, a questão do teto, que eles falam que a Folha não pode passar um teto percentual da arrecadação, está muito baixo. Antes já foi maior esse teto. E mediante aos dados que eu vi no portal da transparência, o município está viabilizando verbas, colocando verbas do município no Colégio Pedro II, na própria UERJ, que esses recursos é justo e temos que colocar também.
Mas nós não podemos deixar de olhar o aluno da rede municipal hoje, porque a educação precisa de mais investimentos e a educação precisa de gestão para esses investimentos. Eu falo isso porque é inadmissível um município rico, um município com arrecadação do jeito que está, e o aluno da rede municipal, 2 anos sem uniforme, 2 anos que as crianças vão para a escola com uniforme já velho, já desbotado. E essa situação, ela tem que ser resolvida. Eu, como presidente da Comissão de Educação e Cultura dessa casa, eu tenho que me posicionar, eu tenho que falar que a rede pública de ensino do município, ela tem que ter uma gestão. Não pode faltar mediador nas escolas, não pode faltar material de papelaria nas escolas, não pode faltar material de limpeza nas escolas. A situação da merenda está ficando precária, da merenda escolar. Eu estou falando isso porque eu percorri diversas escolas aqui no município de Duque de Caxias e converso com as diretoras, converso com os professores. É uma situação que a gente tem que parar e reorganizar toda a estrutura da Secretaria de Educação. Nós precisamos ter uma gestão eficiente na Secretaria de Educação, tendo em vista, senhor presidente, que sai secretário, entra secretário, sai secretário, entra secretário, sai secretário, entra secretário de Educação, e quem está pagando essa conta são os alunos da rede municipal de ensino. Então, senhor presidente, é uma questão até de desabafo aqui, porque eu tenho pautado o meu mandato para que essas injustiças e outras a gente não deixe o governo cometer. Nós somos base do governo, nós apoiamos as mensagens, mas do momento que nós vemos a situação da educação desandar no município, nós temos que nos posicionar e mostrar o direcionamento que o governo tem que ter. Qual o direcionamento que o governo tem que ter? Buscar o diálogo, chamar a secretária de educação, chamar os profissionais, os servidores de educação do município, sentar na mesa e falar quais são os problemas que nós podemos ajudar a resolver perante a situação da educação aqui no município de Duque de Caxias. Porque se não tiver esse diálogo, a situação fica difícil. Eu já vou pedir aos nobres colegas para que apoiem a decisão do presidente aqui da Comissão de Educação e Cultura, para que a gente marque uma audiência pública para discutir a educação do município. Assim como no dia 14 desse mês, nós vamos ter audiência pública para discutir a cultura no município. A Lei Paulo Gustavo, que nós corremos risco de perder 7 milhões de reais vindo do governo federal para poder ajudar os fazedores de cultura aqui no município. Mas essa audiência que nós estamos aqui solicitando o apoio dos nobres vereadores é para que a gente possa criar um fato para chamar a sociedade civil, o governo, vou concluir, senhor presidente, o governo e essa casa, que todos os momentos que a população precisou,
se posicionou ao lado da população de Duque de Caxias, se posicionou ao lado dos trabalhadores. E aí não vai ser diferente, porque aqui nós temos vereadores comprometidos com a causa. Nós temos vereadores aqui que pensam política de uma maneira, outros pensam de outra, nós temos as nossas divergências, mas quando a gente coloca em pauta o caso da educação, é uma pauta que nos une. E essa casa tem que discutir o que nos une de fato e o que diverge, nós vamos deixar para discutir no segundo momento. Mas o que nos une hoje é a gente poder convocar essa audiência pública para discutir a educação no nosso município. Senhor presidente, eu quero agradecer Vossa Excelência mais uma vez por buscar esse entendimento com os profissionais, com os servidores da educação no município e dizer, enquanto nós estivermos aqui nessa tribuna, nós vamos estar aqui defendendo os trabalhadores da nossa cidade, defendendo o povo da nossa cidade. Muito obrigado, senhor presidente. Gostaria de parabenizar Alex Freitas, belíssimo discurso. Hoje nós tivemos a oportunidade de dialogar, né, com a comissão do CEP, né, pela manhã, cedo, mais cedo, e pude enxergar que o executivo deve sim recebê-los. Existe o mundo real e o mundo ideal. Nós temos que chegar ao meio termo para que esse reajuste seja feito, porque são 7 anos sem reajuste, nós somos sabedores da importância dos professores, mas devemos priorizar, sim, os alunos. E quando uma greve acontece, o maior prejudicado é o aluno. Quando uma greve acontece, são eles que sofrem na ponta, Nivan. Mas a gente só olha tão somente a questão do ensino. Mas nós temos que ir mais além. Crianças sem alimentação, que muitos deles só têm aquela alimentação. Então nós devemos sim nos preocuparmos em buscarmos uma solução plausível para que essa greve acabe, para que o governo ouça e para que o CEP e os professores também compreendam a realidade. Eu fui muito bem claro, deixei bem claro nessa conversa pela manhã com o CEP, com a comissão do CEP, que nós devemos pensar o aluno, não só fora da sala de aula, mas pensar nos alunos sem merendas, sem café da manhã. Então, tenho certeza que o governo irá atender esse pleito. O vereador Alex Freitas, preparadíssimo, tem aqui o meu respeito, mas eu sei que os demais vereadores também estão muito preocupados com os alunos. Eu tenho aqui ao meu lado esse professor, professor Nivan, que eu tenho certeza também que é muito sensível a essa causa. Sensível ao aluno, sensível aos professores, sensível à melhor resolução e bem mais rápido possível. Próximo orador escrito, vereador Alex da Juliana do Táxi. Bom dia a todos, bom dia, senhor presidente, bom dia a todos os nobres colegas vereadores, ao público presente, à imprensa, todos os funcionários dessa casa. Senhor presidente, subo na manhã de hoje dessa tribuna, senhor presidente, para continuar o discurso do nosso amigo e irmão Alex Freitas, e até o do seu próprio mesmo, do senhor mesmo, que vem falando através de diálogo com o CEP, através da conversa mesmo, como o senhor falou. É muito importante ressaltar essa importância, porque quem está na ponta são as nossas crianças, quem está na ponta são aquelas famílias que dependem que o filho esteja na escola buscando crescimento intelectual, buscando melhorar a sua qualidade de vida, senhor presidente, e não podem sofrer com uma greve que vai com certeza atrapalhar o calendário escolar, vai atrapalhar o desenvolvimento das crianças, né, dos munícipes da nossa cidade.
E é muito bom que essa Câmara esteja fazendo o seu papel. Que o vereador é a ponta da lança, o vereador que está na rua, o vereador que escuta o povo, que está mais próximo, que tem acessibilidade. E eu até admiro o senhor, mas sei que não poderia ser diferente, senhor presidente, a sua atitude de dialogar com o CEP. A gente aqui tem uma questão hoje, no momento hoje, que muitas mães, muitos pais de aluno também nos cobra o IDEB também na nosso município. Vem se mantendo o IDEB baixo. A gente tem também que discutir isso, porque se a gente está querendo buscar um melhor salário, umas melhores condições para nossas crianças no município, a gente também tem que rever esse IDEB. Esse IDEB, ao longo dos anos, só vem caindo, só vem ficando baixo. E a gente se pergunta por quê um município hoje, à altura de Duque de Caxias, perder para municípios lá no interior. Não que eu tenha nada contra os outros municípios, mas a gente tem que cuidar disso, a gente tem que ter mais debate aqui nessa casa, a gente tem que passar mais o olho para a gente melhorar esse ensino. Esse ensino precisa também ter um compromisso da parte dos professores e melhorar esse IDEB também. A outra questão que me faz subir essa tribuna amanhã de hoje, senhor presidente, é para falar de ontem foi o dia mundial na luta contra o tabagismo, nas campanhas contra o tabagismo, e não poderia ser diferente. O nosso município de Duque de Caxias fez o seu papel. Algumas regiões tiveram ações da parte da Secretaria de Saúde. Uma região que foi agraciada lá, o Parque Beira-Mar, a gente conseguiu botar uma campanha, uma ação bem próximo da população, onde foi discutida políticas públicas de combate ao tabagismo, e a adesão da população foi em massa. Permite uma parte, vereador? Permito. Primeiramente, bom dia ao povo presente, ao nosso presidente Celso Alba. Eu estava aqui ouvindo o discurso do Alex Freitas, né, que tomou sua frente. E o discurso do presidente Celso Alba, Alex, foi um discurso sensato, mais uma vez mostrando a preocupação com a população, porque muitas vezes a gente sabe que o CEP está sem reajuste, os professores sem reajuste, mas quem sofre na ponta é os alunos ali que deixam de estudar. O nosso IDEB não consegue crescer, não consegue melhorar o IDEB, não consegue crescer. Desculpa a minha voz que eu estou um pouco rouco, mas parabenizar o presidente pelo belo discurso, falando sempre pela população. E Alex, você pode contar comigo, o Alex da Juliana, o Alex Freitas, estou à disposição. Temos que fazer sim uma audiência pública para discutir a educação em Caxias, para falar, para cobrar o governo, para cobrar também, as professoras para melhor educação em Caxias. Obrigado, irmão. Desculpa a minha voz. Eu que agradeço, Vossa Excelência. Concede a parte, parabenizar Vossa Excelência. Vou até fugir um pouco do tema. Parabenizar o Boteco do Teixeira, que eu esqueci de falar na minha fala, porque ganhou o prêmio Comida de Boteco. Isso aí é muito bom para fomentar o turismo aqui em Duque de Caxias, a parte da gastronomia. Meus parabéns aos proprietários, o casal que é dono do Boteco do Teixeira, e dizer que Caxias está na mídia a nível nacional com esse grande conquista do Bar Boteco do Teixeira. Muito obrigado. Eu que agradeço, Vossa Excelência, voltando à pauta. E essas ações de combate ao tabagismo, feita pela Secretaria de Saúde do município de Duque de Caxias, a gente vê com bons olhos, a gente vê uma Secretaria de Saúde empenhada em trazer o que há de melhor, em trazer o que pode ser usado no combate contra o tabagismo. Quero aqui agradecer a doutora Célia Serrano, nossa secretária de saúde, agradecer a doutora Flávia e a toda a equipe da saúde que nos dá suporte para que essas ações aconteçam do primeiro ao quarto distrito em Duque de Caxias. O outro tópico, senhor presidente, que eu venho falar aqui nessa casa, é também para a gente poder estar ajudando as secretarias, a divisão de limpeza urbana do nosso município, voltar a fazer aquelas campanhas publicitárias. Haja vista que nós temos aqui no município hoje uma coleta regular, uma coleta com dia e com hora marcada, mas que precisamos sempre estar lembrando a população. E esse meio de canal de comunicação, há muito tempo que não tem acontecido no nosso município. Nós que temos mídias aqui hoje de importância no nosso município, elas precisam ser usadas, precisam ser um instrumento para que a nossa população fique atenta ao dia e ao horário da coleta de lixo e a gente não possa estar sujando a rua, sujando o nosso município como que vem acontecendo hoje no município. Muitas pessoas estão desinformadas.
Já está na hora de essas empresas que recolhem o lixo no nosso município investir em campanhas, investir, massificar dentro das regiões, das comunidades, alertando o morador que ali tem uma coleta regular, não tem como ele ser diferente de colocar o lixo fora do seu dia e fora do horário. Não tem um porquê. Nós precisamos melhorar, mas através da população, essa qualidade de limpeza urbana. O papel da limpeza urbana está sendo feito. Agora precisamos ajudar o contribuinte, ajudar o morador a ele saber o dia e o horário, a ele seguir aquele dia e horário regular, que aí sim nós vamos ver uma melhor qualidade de limpeza urbana em todo o nosso município, do primeiro ao quarto distrito. Obrigado a todos, tenham um bom dia. Próximo morador inscrito, vereador Nivan. Senhor presidente, bom dia, vereadora Delza, nobres colegas vereadores, funcionários desta casa, imprensa, o público presente que nos prestigia com as visitas, muito obrigado, continue prestigiando essa casa, terças e quintas, às 9 horas. Senhor presidente, eu quero aqui, nesse momento, na minha fala, corroborar com a fala de Vossa Excelência, parabenizá-lo pela recepção aos representantes do CEP na manhã de hoje, ao presidente da Comissão de Educação, o vereador Alex de Freitas. Essa atitude, senhor presidente, demonstra o tamanho desta casa. Essa atitude demonstra o que, na verdade, todos querem aqui, esse entendimento. Eu tive com o senhor excelência, senhor prefeito, ontem à tarde, estou tentando me movimentar, eu estou sugerindo, eu conversei com o vereador Alex hoje, ele até me pediu, mais uma vez eu vou até ao prefeito, não somente ao prefeito, senhor presidente, como Vossa Excelência mesmo quer que a coisa realmente aconteça. Eu quero que o secretário de Fazenda esteja presente, que coloque esses números, porque contra, né, não existe nada diferente do que aquilo que se possa apresentar e justificar. Então eu quero que o secretário de Fazenda junto, eu quero a Secretaria de Educação juntos, para que nós formemos uma força-tarefa, porque essa sensibilização ao governo precisa acontecer, porque o nosso município é muito grande. Nós somos uma cidade capital, uma cidade-estado, e a gente não pode, muitas das vezes, perder por situações tão pequenas, porque vamos dar essa demonstração do quão grande é o nosso governo. Nosso governo é um governo realizador, é um governo inovador, é um governo que colocou a cidade nos números mais favoráveis da estatística no Brasil todo em relação à saúde, em relação à infraestrutura, em relação à questão da macrodrenagem, microdrenagem. Então, não é possível que a gente não tenha uma resposta. E aí eu me coloco agora como professor. Eu preciso também desse convencimento de que não há oportunidade, de que não há condições. Por que que eu estou falando isso? Porque na política, a gente muitas das vezes consegue o impossível. E se existe uma forma, e se existe um caminho, que esse caminho seja percorrido e que nós alcancemos o resultado. Eu já propus nesta tribuna um aumento escalonado. Se não se pode fazer isso de uma vez, porque aí nós teríamos que dar um aumento linear para todas as categorias, para todo o funcionalismo, né? Nós precisamos contemplar, sim, né? A luta é do CEP, é dos professores, dos profissionais de educação, mas também nós temos que ter o olhar como gestor público aos diversos servidores do município de Duque de Caxias. E aí se pensa numa coisa estratégica.
Vamos fazer uma estimativa do que está acontecendo. Nós já temos esses números. Segundo a prestação de contas do primeiro quadrimestre, que eu tive o prazer de participar. Então, eu acho que nós vamos trabalhar para que nós possamos, junto com o governo nesta casa, mas especialmente o governo, receba lá 5 representantes do sindicato, dos professores, e que coloque à mesa dados que nos convença realmente, e até hoje eu estou assim, não vou dizer preocupado, eu estou assim, imaginando o quão grande é o nosso governo. Um governo que está transformando o programa Caxias Cidade Luz numa realidade. LED para todos os lados, asfaltamento para todos os lados, recapeamento asfáltico para todos os lados, hospital veterinário, hospital do olho, hospital do coração agora, hospital maternidade, hospital infantil, unidades pré-hospitalares reformadas, ampliadas, construídas. Olha o tamanho do nosso governo. E a gente não pode perder um discurso por uma situação que muitas das vezes não está sendo avaliada de forma apurada. Então eu rogo ao nosso governo, ao governo que eu tenho prazer de estar aqui votando com o governo, prestigiando, apoiando, como toda esta casa, que dá a governabilidade necessária para que essa cidade cresça, avance. A cidade de Duque de Caxias precisa entender, e eu acho que já está entendendo, o que esta casa tem representado para o crescimento da cidade. Isto, diante de todas as coisas que vêm acontecendo no Brasil todo, Caxias se coloca como pioneira em diversas ações na gestão pública. E eu vejo a Câmara Municipal de Duque de Caxias com esse interesse em conteste. Qual foi a última vez que um presidente recebera o CEP em seu gabinete? Alguém se lembra? Da forma como recebeu? Né, vereadora Delza? Então, eu começo a entender que existe todo um entendimento, e eu quero rogar a Deus que nós tenhamos as competências de sensibilizarmos também o Poder Executivo, para que faça esse encontro o mais rápido possível, para que essa cidade dê uma resposta, não aos professores apenas, mas aos pais, aos nossos alunos, aos nossos servidores. E aí, senhor presidente, eu fiz um documento simples do meu gabinete e enderecei a Brasília para que tenhamos as mesmas possibilidades de acompanharmos os gastos com a educação em audiências públicas, aqui como tem a Lei de Responsabilidade Fiscal, no seu artigo 9º, que estabelece prestação de contas quadrimestralmente das receitas públicas. E essas audiências mostram a transparência, o detalhamento de despesas e receitas para a população. Não obstante, senhor presidente, em 2012, o SUS, o Ministério da Saúde, criara as mesmas possibilidades para que as cidades façam as audiências públicas com os recursos da saúde nas casas legislativas. E nós fizemos a nossa agora, dia 24, dia 25 de maio. Então, senhor presidente,
Por que não fazermos a mesma coisa com os recursos rubricados da educação, do Fundeb? São recursos importantes para a cidade brasileira. Eu fiz essa proposição e eu espero que os deputados federais abracem essa ideia, porque é importante que nós acompanhemos as receitas do município, do seu orçamento, a estimativa, a previsão e a realização, orçamento público. Nós já fazemos com a educação, e por que não com a... Já fazemos com a saúde, perdão, por que não fazemos com a educação também? Porque são os pilares do crescimento de qualquer país. É a fiscalização do orçamento público, é a saúde sendo praticada, respeitando os percentuais de no mínimo 15%, os percentuais de no mínimo 25% para a educação. E por que não nós, senhor presidente, já vou encerrar minha fala, se o senhor me permite. E eu, neste momento, senhor presidente, eu gostaria, estou falando aqui publicamente, eu não sei qual vai ser a interpretação das pessoas, mas eu queria, gostaria muito que o nosso governo, o meu governo, o nosso governo de Duque de Caxias, fizesse esse gesto. Tá, presidente? Que conversemos, sim, com os 5 representantes do CEP, numa audiência, não com café e água, mas com palavras, com demonstrativos, com possibilidades, quem sabe um contraponto para chegarmos a uma resposta. E aí, vereador Alex, concordo com Vossa Excelência Alex da Juliana, vamos avaliar, acompanhar. O presidente foi muito feliz quando falaram aqui há pouco em relação à questão da merenda escolar. Muitos dos nossos alunos têm essa única... Não é aqui no Caxias, não. Aí eu posso estender esse discurso para o Brasil todo. Infelizmente, ainda estamos atravessando essas dificuldades. Gostaríamos muito que fosse diferente. Mas a gente sabe que é uma realidade. A gente observa as crianças, né, sedentas para não perder aula, né? Está lá, sua merendinha, bacana, aí vem o cartão de vacina, tem que estar estudando, aí tem a vacina da Covid, tem que estar todo mundo bonitinho, organizado, para a cidade ir crescer e nós termos um futuro bem trabalhado, bem organizado, né? Um futuro próspero. Senhor presidente, eu queria dizer que estamos concluindo uma escola na Vila Getúlio Cabral, a Escola Municipal Nilceia Cabral. Nós estamos ampliando, reformando algumas. Nós estamos com vários projetos, vários vereadores aqui, indicações para instalação de ar-condicionado, melhorando a rede elétrica de cada... Então, a gente tem o papel da gente e a gente o exerce com alguma competência, com responsabilidade, etc. Mas a gente precisa também do que o outro lado entenda a fala dessa casa. Então, eu não sei bem o que pode acontecer, mas eu quero dizer para vocês que nós estaremos, mais uma vez, né, falando, trazendo aquilo que se pode imaginar nesse encontro com o CEP, o mais rápido possível, no gabinete, Sua Excelência, senhor prefeito, com a presença do secretário de Fazenda, com a presença da Secretaria de Educação, senhor presidente, e dizer que nós estamos trabalhando muito. Né, o nosso terceiro distrito vem alcançando. Eu quero aqui fazer um registro do belo trabalho feito pela empresa Pérola, limpeza urbana, lixo no portão no dia do caminhão, 3 dias por semana. Eu rogo aqui aos moradores que mantenham esse equilíbrio, não coloque lixo nas esquinas, né, Marquinho da Pipa? Não coloque lixo nas esquinas, nem nos rios e canais. Coloque o lixo no portão no dia do caminhão. Porque se o caminhão não passar, deixe dentro do quintal, no outro dia você coloca, que o caminhão não falha. É Natal, é Carnaval, estão lá sempre os caminhões pegando lixo. E aqueles que têm sapucaias, entulhos, que avise com antecedência para que não fique, né, lixo orgânico, resíduos, né,
de materiais nas esquinas dos nossos bairros. Vamos dar uma demonstração de educação, de cultura bacana, para que as pessoas entendam aonde é que essa cidade quer chegar. Senhor presidente, muito obrigado pela benevolência do tempo, obrigado a todos os vereadores, tá, pela paciência e a todos que nos assistem nesse momento. Muito obrigado. Parabéns, Ivan. Você é o nosso professor, a lenda viva. Queria aqui ressaltar também, nós temos também uma outra professora aqui em nossa casa, professora Delza. Eu nem concluí, ela já está pedindo para eu falar o nome todo. Se ela aguardar um pouquinho, eu vou concluir. Professora Delza de Oliveira, ela é também a professora e entende que este pleito é devido, é legítimo. Não havendo mais nada a tratarmos, está encerrada a sessão. Bom dia a todos, que Deus nos abençoe e abençoe as famílias de vocês.